tendo que tirar dos pontos. E aí eu não mais faltava isso. Eu não mais faltava isso. Já. Espera um Hola. Ya. Ya le dio. Esa ni era. Esa ni iba, tío. ¿Así? No, no, sí. La muñe se salta ese paso, tío. No, ma. No, ma. No, te sople.